Thank you.
Dá uma fudida boa aí, ó. Chris aí, ó. Da onde que tá levando o underground brasileiro lá? Na porta. Apresentando o metal brasileiro lá. Toda a força jogando aqui. Galera também, ó. Vai com a galera do Alborrense e do Orfiólogo também. E também agradecendo a presença de todos vocês aí, meu. Sem palavras. Valeu, meu. Todos vocês. Thank you.
ucideți și omile voastre sub ea. Chiar că aveți era bani pe lui cu toată poeta. Ați care cu Crisu, îi pustă lui Tachere și nu-ți apoară. Păsește! Thank you.
Thank you.
história que sempre deu uma força. Pessoal de Guarulhos, pessoal de Cotia, pessoal do Terreiro dos Santos, Pina Morgado, pessoal de São Paulo, o Francisco Morato, o caralho, muito obrigado pela presença de todo mundo aqui. We'll be right back.
a só conseguir forças. Thank you.
as pessoas envolvidas na organização e deram uma força central de guitarras ao nosso amigo Ciro, do estúdio da tribo, do Tchelão, que sempre deram uma força ao Toninho, a Dona Lu, thank you.
vez. E do nosso coração, muito obrigado. Se vocês não terminar aqui, valeu! Divisão! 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 Divisão!
mensagem pros Death Metal aí, né? Antes de vocês terem uma malediction. Lá embaixo, mandaram. Ronaldinho Malediction! Thanks. Hello, bro. Marihuana Malediction! Essa é a vou falar que é pinga, né? Agora tá. CEO da Next Year.
Palermo.